Fala galera da MaxCoop, tudo beleza? Pessoal, que você está falando e vamos então iniciar mais um detonado épico aqui no canal de Metro Last Light. É isso aí, esse jogo de FPS Survival Horror. Parece ser um jogo bem legal. Tô jogando aqui no computador, como vocês estão vendo ali a tela de ESKit Game. E também uma novidade nova aí para quem assiste o canal já e também para os novos. Pessoal que está vindo de fora aí, que está acompanhando o vídeo. Agora estou disponibilizando a qualidade original 2K. Resolução 2K aí no YouTube para você assistir. Uma qualidade excelente, né? Porque esse jogo é merecido. Tem gráfico bom e é isso aí, né? Então vamos dar um new game aqui. Ok. Vamos jogar no original mod mesmo. Apertando Enter. E assim a gente escolhe a nossa dificuldade. Vamos jogar normal, né? É isso aí. Beleza, vamos assistir então a cutscene inicial e prestar atenção aí nos fatos que vão acontecer. The Dark Ones came much later. From the garden's direction. The Dark Ones. Huge, towering a full head over the highest man. Nightmarish creatures. Creepy as a man turned inside out. Monsters born to destroy us. The word was they were incredibly strong and unnaturally evil. That with bare paws they could tear armed men apart. Joseph. That's all lies. Truth is even scarier. Well, I used to live nearby. Before the war, I mean, up there. I was on the train when it happened. I tried calling my family, but couldn't get through. Beleza, aqui já é a nossa primeira gameplay inicial, já dando um monte de merda aí, vocês estão vendo. Estamos numa espécie de metrô mesmo aqui, né, na escuridão. Com os nossos comparsas aqui, mas aconteceu alguma coisa muito esquisita aqui agora. Eu joguei uns 5 minutos do jogo, eu não sei o que vai acontecer muito pela frente. Eu vou deixar bem claro aí pro pessoal que esse detonado vai ser um detonado playthrough, beleza? Não vai ser um detonado técnico, vai ser um detonado até descontraído. Engraçado vocês também, que com certeza eu vou tomar algum susto ou fazer alguma merda aí que vocês vão dar risada. Ah, filha da puta. Ó, já deu merda aí, ó, logo no início. Bom, aconteceu uma coisa estranha, né? Nossos amigos se tornaram mutantes aí. A gente olha para as mãos aí, escorrendo sangue, e vê uma visão de um bicho, né, de um mutante. Que parece ser bicho que a gente vai enfrentar assim com frequência no jogo. E aqui vai dar uma cutscene. Nosso protagonista é Ayrton, como vocês viram, vou ficar quieto para vocês escutarem. After all you've been through. Listen, I have incredible news. A couple of days ago, I was near the ruins of the Dark One's hive and I saw one of them, still alive. I immediately set out to find you, as you were the one they tried to contact. Before you launched the missile strike against them. Khan! How the hell did you get here? Get out! Now! Yes, Ullman, one moment. If a Dark One has survived, it is vital that you try to speak with it, Artyom. I realize that, as one of the Order now, you report to Miller. But we must persuade him to allow this mission. Khan! I told you to get out! This is a classified base. You shouldn't even be here. I'll take you to Colonel Miller. Follow me, Artyom. Get ready, Artyom. I'll be waiting at the exit. Move it, you windbag. Beleza, parece que esse doido que tá falando com a gente ali na cama, esse que tem uma bandana na cabeça, sei lá que porra é aquela ali. É um tal de Miller. E o nosso protagonista aqui é o Ayrton. Isso que ele tá pegando aí parece ser uma espécie de diário. E essa caneta aí, que parece ser uma caneta, uma bala, é o nosso isqueiro, né? A gente vai precisar. Vai ser nossa lanterna do jogo, né? Nos momentos escuros, de escuridão, a gente vai utilizar, né, do nosso amigo isqueiro, apertando o M aqui. Só que só mais aqui, mais pra frente, vai dar pra usar aqui. Apertando o M e utilizando o botão do mouse aqui, né? E aqui é uma espécie de QG, né, dos caras, dos sobreviventes. E esse início, galera, como todo início de jogo, é um tutorial. Então o jogo vai te ensinar a tirar, vai te ensinar a pegar os itens.
Vai ter os doidos conversando aí em cadeira de roda. Então, é um início bem macabro, né? Esse jogo, então, eu vou contar um pouco a história dele. É um jogo ucraniano. É um jogo da Ucrânia. E ele também está sendo lançado para Xbox 360 e Play 3, para quem tem console. Chegamos aí no doido que ele vai dar umas armas pra gente. E a engine desse jogo é a A4 Engine, que é uma engine poderosíssima. É uma engine tão boa quanto a da CryEngine 3, né, da Crytek, de Crysis. E é um jogo aí, como vocês estão vendo, na qualidade máxima aí, vocês estão vendo que a imagem realmente é muito foda, é muito boa. Como eu falei no início, é um jogo de survival horror. Ó, o doido tá dando umas coisas cabulosas aí pra gente. E esse jogo, ele passa no ano de 2034. E nós estamos sobre ruínas pós-apocalípticas, né? Na cidade de Moscou. Vamos pegar aqui o barato aqui, medkit. E estamos em túneis de metrô. E os sobreviventes aqui, nós, estamos cercados por ameaças mortais. Ameaças fora e dentro, né? E são aqueles mutantes cabulosos lá que vocês viram no início do jogo já. Que invadem, né? Eles estão invadindo catacumbas sobre a superfície desolada. Eu li isso lá na sinopse do jogo. E o objetivo do jogo principal é sobreviver. E aqui já está ensinando que se a gente apertar Tab, a gente pode escolher nossas armas aí, como vocês estão vendo. Ensinando um pouco da interface. Esse início é um tutorial mesmo. Aqui ele vai pedir pra gente pegar uma arma. Beleza, já poder escolher nossa arma. Então aqui de primeira já vou pegar uma pistola, né, um revólver. De segunda aqui eu vou deixar uma RPK. E de terceira uma Valve, né, porque temos que ter um sniper pelo menos. Beleza. Agora a gente vai fazer um tiro-alvo, galera. Vamos fazer aqui um tiro-alvo, que daí eu já continuo a discutir mais sobre o jogo com vocês. Ah, e não deixa assistir na qualidade original aí, pô. Tem 1080, tem qualidade original, assista pelo menos a 1080p, né? Mas o ideal é você assistir em qualidade original. Tá foda o gráfico do jogo, cara. Vamos mudar um pouco a arma, vamos pegar a RPK. Agora o revólver, que é o 1 aqui. Beleza. Beleza, concluímos aqui. Deixa eu poder pegar munição aqui do lado, as munições que a gente gastou. E vamos seguir em frente aqui. O nosso objetivo, a gente sempre aperta o nosso diário, né? Só que como eu já cheguei aqui, já dei um checkpoint, eu não tô conseguindo abrir ele agora. Abre. Ali o nosso objetivo. Dark One. Follow Ken. Khan. To a meeting with Miller. A gente tem que seguir o Khan até encontrar o Miller. O Miller, né? Ali tá o Miller, esse aqui. O Khan? Deve ser esse louco aí, velho. Ou esse aqui, sei lá. Oh, parece que deu merda, a gente vai ter que checar alguma coisa, o cara fez merda. Ok, vamos nessa. Eu joguei até essa parte aqui, nesse início só pra mim ver como é que tá o jogo mesmo no computador. A partir desse elevador eu já não sei de mais nada, galera, então vai ser um playthrough. Com certeza vão tomar um susto, vai dar alguma merda. Mas faz parte, né? O pessoal que já me acompanha aí sabe como é que é. Ok, a gente vai subir aí. Enquanto ele vai subir, vai dar uma conversação do caralho aí. Eu vou continuar falando aí, né? Já avisando novamente, se detonar vai ser um playthrough, beleza? Não vai ser técnico. Se você quer assistir só pra se descontrair e ver a história principal do jogo, você está no canal certo. E esse jogo, né, galera, ele começou a ser produzido, né, e iria ser distribuído também pela THQ, né, que é a THQ. Só que ela faliu, né, deu merda lá, como todo mundo sabe. Muitas franquias foram vendidas, inclusive a de Saints Row, e essa aqui também. E essa foi vendida pra Deep Silver, que é a mesma do Dead Island. A mesma produtora, né, a distribuidora do Dead Island.
E também houve rumor antes do jogo ser lançado, que teria um multiplayer, um modo online. Mas ele foi cancelado, né? Na verdade eles tinham ideia, mas foi cancelado por causa dessas merda que deu aí com a THQ. Faltou investimento, sei lá o que aconteceu. Eles acabaram desistindo da ideia do multiplayer. Porém, deixaram um outro rumor aí no ar que vão lançar umas DLCs e talvez, possivelmente, possa haver um modo multiplayer nas DLCs que eles lançarem. Agora eu não sei se vai ser co-op, se vai ser um online. Aí a gente vai ter que esperar pra ver, pra crer. Beleza, vamos ver se nosso objetivo mudou aqui. Não, é só seguir eles. Vamos seguir então. Take these guys to Miller. They've been summoned. Yes, sir. All right, go on in. I'll wait here. When you've gone, I'll speak to Miller. Falar com Miller? Eu vou falar porra nenhuma. Eu quero ir embora. The bombing of the Dark Ones may have been humanity's worst mistake. What if they meant us no harm, but were trying to communicate? Perhaps the severe pain and loss of consciousness suffered in their presence just meant we were incompatible. Machines with different wiring. But somehow you, Artyom, have the common wire. E vocês estão vendo que o inglês aqui do jogo ele é bem difícil, né? Tem umas palavras complicadas. Esse jogo ele não tem tradução para português Brasil. Talvez um grupo aí, tipo a tribo dos renegados, a tribo do caralho aí, ó, game vício. Esses loucos aí vão, de repente, faça uma tradução mais pra frente, mas agora o lançamento do jogo é só inglês. E as outras línguas que vêm com ele, né? Então a gente tem que prestar atenção às vezes aí no que é dito, porque eu não consigo entender muito por audição. Eu entendo pouco só na escrita, imagina por audição, cara, é foda. And you, God, you have something to report? Yes, Color. Let's keep it short then. I located the surviving Dark One at the gardens. What? One of those things is still alive? Luckily, yes. Luckily? Come, this is utter madness. The Dark Ones were the greatest threat the Order's ever faced. Colonel, just give me a chance. A single Dark One is no threat. Artyom has a gift. I believe he can establish contact with him. Let him come with me. All right. Artyom, go with Khan to the gardens and locate the Dark One. I'll send a sniper along. My best. Anna. Yes, sir. Why would we need a sniper? To eliminate the creature and finish the Order's job. Miller, you can't. It's murder. Restrain him. You idiot. You're making the same mistake. Então ele falou pra gente ir com Khan até os jardins, né? Artyom, it's your last chance for forgiveness, for getting rid of the nightmares. Forget about Khan. Looks like he got close. Too close to the creature and lost his mind. Look here, Artyom. Complete the mission and get back here quickly. A war is coming, and I'll need every ranger at his post. On your way. So, what are you waiting for? Come along, rabbit. Artyom, if it's true that the Dark Ones can sense you, maybe you could draw it out from hiding so Anna can have a clear shot. Beleza, vou sair fora daqui. Então eles falaram ali, deu merda, vocês viram. É, o coronel é esse doidão aí. Foda que ela vai falar aqui também, cara. Quer cigarro aí? Come on, rabbit. Would you let those things into the metro? Let them... Tá, chega. Então ele mandou a gente ir com o Khan primeiro aos jardins, né? Pra encontrar esse tal de Dark One. E eliminar todas as criaturas. E ele falou que enviasse a melhor sniper dele, que é essa Anna. Essa mulherzinha aí do caralho. Só que daí o cara falou que isso é um assassinato, né? Tipo, que ia matar a gente, no caso. Falou e chamou o cara de estúpido lá, o coronel. E o coronel não gostou e mandou prender ele. Abusou da autoridade, né? Não abusou, né? Tá certo, né? O cara faltou com respeito.
Aí deu essa merda toda, daí o cara se irritou, se indignou e falou pra gente esquecer o Khan e ir só com a Ana mesmo. Beleza, deu um corte no vídeo, galera, pra que ali dá um load e aparece uma mensagenzinha. Então acho que a galera já sacou um pouco o início, né? In the past, trains were ordinary things, but now this monorail seems magic, doesn't it? Our kids won't know how to operate these things, and their kids will probably think this was built by the gods. Beleza. Nossa, olha que lugar tenso, velho. Puta que pariu, vai ser foda fazer detonado, cara. Que lugar tenso, galera, tenso. Ok. Ah, a gente tem lanterna. Achei que sim, a gente só tinha isqueiro, mas a gente tem lanterna. Isso já é uma coisa boa. Vamos dar uma olhada aqui no nosso objetivo. Não, não é pra pegar essa porra, cara. Onde que vê o objetivo agora? Aqui. É, a gente tem que achar o Dark One in the Gardens, no jardim, né? A gente vai ter que ir até o jardim. Beleza. Olha que louco a sombra do jogo, cara. Me assustei com a minha sombra. Ó, já tem doidão morto aqui. All clear, ok. Vou acreditar em ti. A gente tem que ir na frente, né? Olha só, meu. Tudo mutilado, sangueira da porra. Ela é uma sniper rush, né, cara? Ela rush de sniper, essa mina é foda. Olha que doido, cara. Olha os ratos, meu. Ih, já deu merda lá na frente. Essa coisa é rápida, ela disse. Tá, sobe aí, minha filha. Não tenho tanto tempo do mundo. Ah, eu que tenho que subir primeiro? Ah, tem que botar a máscara de gás, beleza. Nossa, é cheio dos bagulho doido, né, cara, esse jogo. Loucura. Vamos lá. Vocês estão vendo, né, os detalhes aí, muito bem feito o jogo graficamente. E as opções que a gente tem, né, os acessórios, digamos assim, no jogo. É bem impressionante. Meio que inovaram em muitas coisas. Isso é legal. Ainda mais pra jogos desse estilo, Survival Horde e FPS, cara. Tem que ser bom jogo pra prender a pessoa. E olha só que doideira, meu. Olha esse gráfico aí, meu. Caralho. Assista essa porra em original, qualidade original, cara. Vamos ir para a entrada principal. Tem uma boa posição de tiro lá. Eu posso cobrir muito território. É um início bem tutorial mesmo, né? Vocês estão vendo aí. Bem tranquilo. Deixa eu pegar minha pistola aqui. Pistola não, revólver. Olha só, cara. Vem o vento e a mira fica estranha. Vento com areia, sei lá. Tá, nossa tela tá suja. A gente pode limpar a máscara. Que show, cara. Tô curtindo, cara. Tô curtindo. O jogo é foda, mano. Ó, já escutei barulho à esquerda. Vai aparecer algum bicho. Nós temos que chegar no jardim. Eita porra, deu uma travada aqui. Só essa caída já deu uma travada aí. Me sujei de lama, sei lá. Tá, ela vai me dar cover. Ela vai ficar posicionada em algum lugar. Lá tá ela, lá em cima. Vou até pegar o sniper aqui pra vocês darem uma olhada. Sniper não, né? Nosso estilo sniper aqui. Pra gente observar onde ela está. Ó, já ouvi barulho. Vai dar merda isso aqui, cara. Prevejam merda.
Ih, olha aí. Falei? Ela é muito lenta, meu. Muito lenta. Matei os três sem precisar dela. Uou! Vou tentar poupar aqui o máximo possível de munição, né? Nunca se sabe o que vai acontecer depois. Opa, sai pra lá. Tem que cuidar do meu lado aqui também, né, cara? Tô vacilando aqui. Beleza, eliminamos aí as criaturas. Em critical situações, aperte Q para usar o medkit. O que? Medkit é no Q. Eu não preciso usar. Go left. Tá, é pra cá. Pô, é muito louco, cara. Curti o jogo, é massa pra caralho. Queria saber a opinião de vocês aí nos comentários, o que vocês já estão achando do jogo. Analisando ele pelo todo, né? Por enquanto, assim. Qual é a primeira impressão que vocês tiveram aí do game? A minha foi foda. Tá massa, tô curtindo. Nossa, que bicho escroto, meu. Que porra é essa, meu? Que merda é essa? Deve ser uns insetos mutantes, né? Sei lá. Que escrotidão do caralho, meu. Deixa eu limpar aqui minha máscara. Que é isso? A gente tá usando um filtro aqui. Não sei pra que ainda. Ó! Oh, filha da puta essa guria. Ah, vai tomar no cu. Caralho! Que isso, meu? Uma criança, velho. Porra, tem uma criança aqui, velho. Sai daqui. Puta que pariu, velho. Agora. Essa porra foi pra cá. Vou dar uma olhada aqui antes. Parece que aqui a gente não tem nada, velho. Não tem nada. Temos essa porra aqui. Vamos passar por baixo. Foda que não tem nem GPS. Não tem uma marcação. O cara fica perdidaço aqui. Olha aí. Que porra é aquela ali, meu? Tô ali uma criança. Tô falando pra vocês. Olha isso. E é rápido os bichos, cara. Como é que vai matar os bichos assim? Vamos lá, vamos pra cima, galera. Pegar esses putos aí. Right, right, right. É esse direita. Tá, matou. Matou porra nenhuma. Que bicho desgraçado. O bicho não morre. Que bagulho escroto, velho. Que isso, velho. Olha aí. Suspected mutation. No, I'm normal. See, two arms, two legs, 10 fingers. Don't you understand? I'm a Hansa citizen.
Shut up! You're not in Hansa! Here you are a suspect in the distribution of corrupted genes. And this is your trial. If your skull has the correct proportions, you are free to go. If not, you are an abomination. Science, you see. This is an outrage! I told you to stay still! Well? Let's see. 318 millimeters by 302. Let's look it up in the table. Ah, congratulations. You're a mutant. No, no, to the garbage chute. A simple question. What was your mission in the gardens? Go to hell yourself, Nazi. I'm gonna count to three. One. Glory to the Red Line! Two. Long live Comrade Vaskvin! Three. Please! Please, I'll talk! I'll talk! But away from the other side. They'll kill me if they hear, okay? Take this one to the second unit. Usually, Reich does not interfere with the Order's business. But here, we have you, the Reds, and the Freak, all caught in the same net. I do not like it. So talk, or take a bullet to the brain. Get the officer! You! Here. You keep the knife. Keep it. So, Ah, galera, parece que a gente foi pego aí por uns rebeldes meio nazistas. Os caras são alemão ainda pra ajudar. Não sei se só falam alemão ou se são alemães, não sei. Mas ele falou muito do Reich, né? Terceiro Reich, né? Teve o terceiro Reich da Segunda Guerra. De Reich e tal. Então, parece que eles são um grupo que tem alguma coisa com Reich, alguma coisa misturada na ideologia. E eles estão meio que purificando a população. Achando que a gente estava com mutação, né, com virando mutante, coisa do tipo, e estavam nos eliminando, né, mais ou menos como aconteceu com o Holocausto com os judeus na Segunda Guerra. Purificar, né, no caso para os nazis e para esses loucos aqui que eu não sei que grupo eles são. Doideira, doideira. Então eu vou finalizar o vídeo por aqui já, galera. Espero que vocês tenham gostado desse início cabuloso. Ó, o cara já se fudeu lá. Vou descer aqui, né? Antes que dê merda. Acho que aqui deve estar mais tranquilo. Eu acho. Espera aí, doido. Ele deve esperar, NPC. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, beleza? Não deixe de deixar seu comentário, seu favorito, seu like. É muito importante para o feed desse vídeo. Para avaliação. Se não for inscrito, inscreva-se para receber atualizações do canal e também do Detonado. Se você curtiu, obviamente. E compartilhe nas redes sociais, Twitter e Facebook estão sempre na descrição, beleza? Falou então, abração e até o próximo vídeo.